Olá, TV Campus Entrevista no ar. Eu vou falar um assunto bastante importante, um assunto que diz respeito a todo mundo e qualquer idade. É o que acontece aqui no nosso hospital universitário, a primeira jornada de cardiologia do USM, que se propõe a ter um enfoque multiprofissional. E para falar sobre esse assunto, estão aqui comigo o professor Dr. Sérgio Nunes Pereira, que é professor do curso de medicina aqui da nossa universidade, é coordenador também do setor de reabilitação cardíaca do serviço de cardiologia do USP, e também enfermeira, ali Terezinha Landerdal, que é do núcleo de educação do USP. Bem, obrigado por terem vindo, né? Essa primeira jornada, professor, que se propõe um enfoque multiprofissional, e por que primeira jornada, né? Já que o USP também já tem uma tradição já na área da cardiologia. É, mas não tinha feito uma jornada. Então, esse é o motivo pelo qual a primeira está acontecendo agora. Na verdade, já era para ter acontecido há uns 2 anos atrás. Mas a gente achou que era oportuno. Há 2 anos atrás, fazia 5 anos que o serviço tinha adquirido status de unidade de alta complexidade em cardiologia. Então, naquela época, eu achei importante fazer essa jornada, mas uma série de fatores levou que a gente adiasse a ideia. Agora, faz 7 anos, e faz 10 anos de um projeto de prevenção primária em cardiologia que eu estou envolvido, desenvolvendo esse trabalho com o professor Osório, da Educação Física, exatamente há 10 anos. O PrevenCard está fazendo 10 anos agora. Então, é uma festa dupla. Multiprofissional, já falou já que tem educação física envolvida, né? Enfermagem também. Sim. Por que multiprofissional, então, professor? Como é que atua hoje a questão da cardiologia? Do que depende a cardiologia de outras profissões? Essa sua pergunta é muito oportuna, porque, na verdade, assim, ó, há tanto a prevenção primária, mas especialmente a prevenção secundária, pós-evento cirúrgico, por exemplo, cirurgia cardíaca ou implante de stents em pacientes que já tiveram um evento cardiológico, precisa da assistência da enfermagem, da fisioterapia, de nutricionista, de uma série de profissionais e também do educador físico, além do pessoal da área médica. Então, ou tu faz um trabalho multiprofissional, ou então tu não consegue fazer. Então, esse é o ponto principal. E também a organização de um evento desses é uma atividade multiprofissional. Eu tenho um prazer muito grande de estar aqui com a enfermeira Noeli, porque se não fosse o trabalho dela e da equipe dela, essa jornada não estaria acontecendo agora. Não tem nenhuma dúvida disso. Foi muito importante a mobilização que ela conseguiu dinamizar lá para viabilizar o assunto. Eu acho que a enfermagem tem uma importância muito grande, porque eles operam, eles tratam, mas exato, depois o tratamento é com vocês, a responsabilidade de vocês, o dia a dia. O cuidado, né? Tem cara que nem vê nem o rosto do médico, mas de vocês vem. E a gente, nós acreditamos muito, e o USM está muito engajado na interdisciplinaridade, na multidisciplinaridade. Então, nós acreditamos que a melhoria da assistência, ela passa por essa atuação multiprofissional. Então, esse evento, ele vem para fortalecer isso aí. Então, nós teremos mesas redondas, juntamente com fisioterapeuta, com enfermeiro, com médico, né? Nós teremos educador físico, nós teremos oficinas com a população. Então, a gente quer satisfazer, né, uma grande quantidade da população num assunto que é tão importante. Eu gosto muito de falar da questão preventiva, né? Porque a gente tem que se prever uma coisa. Muitas vezes as pessoas completamente descuidadas não sabem que está agindo contra si mesma, né? O que é possível fazer para prever e evitar que venha a ter problemas cardiovasculares hoje em dia? Você me deu a deixa agora para dizer uma frase que eu acho muito importante. O evento cardiológico, um infarto, por exemplo, não é uma fatalidade, como as pessoas pensam que é. É uma doença desenvolvida ao longo de anos, cuidadosamente cultivada pelo seu proprietário, ao longo de décadas da vida. Então, é hábito alimentar, é tabagismo, o estresse do dia a dia, que também hoje aumenta muito. E todos esse conjunto de fatores acabam levando a um problema que desencadeia não só na doença cardiovascular, mas numa série de outras doenças que têm um fator em comum, que é a aterosclerose. Então, eu estou falando de coração, mas a gente também está falando de acidente vascular cerebral, de envolvimentos na vascularização das pernas, por exemplo, e braços, mas especialmente as pernas,
A diabetes é outra doença que é ligada ao mesmo problema, quer dizer, ela tem suas próprias origens, mas ela é certamente piorada pelo hábito, pelo estilo de vida. Então, essas são coisas que precisam ser tratadas. Um comentário que eu gostaria de fazer a respeito disso aí é o seguinte: essa questão adquiriu tal importância que a Organização Mundial da Saúde, já desde 2005, vem batendo nessa tecla. E ela conseguiu, em 2011, levar esse assunto para uma Assembleia Geral da ONU, partindo do seguinte princípio, que não ia se conseguir resolver esse problema que está se agravando no mundo inteiro, simplesmente reunindo ministros da saúde. Era um assunto para as lideranças maiores de cada país. E justamente quem abre tradicionalmente a Assembleia da ONU é o presidente do Brasil. E a presidente Dilma, no primeiro discurso que ela fez na vida dela como presidente perante a ONU, já foi para abordar esse tema. E ela teve que buscar lá o que, que o Ministério da Saúde estava fazendo a respeito disso. Ela lembrou das campanhas antifumo e de uma série de outras medidas que estão sendo tomadas. E também assumiu compromissos de descentralizar e manter mais permanente essas ações preventivas. Não só baseada em campanha anti-diabetes, anti-hipertensão, anti-fumo, dia do coração, dia mundial, isso, daquilo. Porque nós sabemos, vocês que são da mídia sabem mais do que nós, do que isso, que o efeito é muito fugaz, não é? De uma situação como essa. Você tem, você lembra, daqui a pouco vem outra notícia e pronto, incendiou o mercado. É verdade. Então, se perde muito disso e eles estão procurando fazer com que essa preocupação chegue aonde precisa se chegar, que é perto da casa do paciente ou da pessoa que não quer ser paciente cardiológico. Então, levar para as unidades básicas de saúde conhecimento sobre isso. E um dos principais motivos que me fez também promover essa jornada agora é um projeto que vai ser apresentado por mim numa palestra de um centro de prevenção e reabilitação em doenças crônicas degenerativas. Com foco, maior na cardiologia, mas também pegando câncer, doenças pulmonares, diabetes e as doenças do metabolismo. Quando é que vai ser construído isso? Como é que está a questão da concretização do seu projeto? Essa pergunta também é boa. Essa entrevista talvez seja o primeiro fato público a respeito disso. Nós estamos elaborando um projeto internamente no Hospital Universitário, no Centro de Ciências da Saúde. Eu já tive a ocasião de apresentar agora durante a campanha eleitoral para reitor aos três candidatos que estavam concorrendo a minuta desse projeto. A intenção é de que ele seja apoiado na universidade, na comunidade de Santa Maria. Para esse evento nós estamos convidando os prefeitos e secretário de saúde para a sessão de abertura da jornada, justamente para se tomar conhecimento desse projeto. Porque o foco é que a gente tenha um meio de estimular a capacitação, a especialização e futuramente até mestrados e doutorados nessa área de prevenção e reabilitação para equipe de saúde de cada um desses municípios. Então, se você analisar bem, é um projeto que vai ter uma repercussão. Tem a possibilidade de ter uma repercussão muito grande e com impacto na redução da mortalidade. Essas metas não são nossas, não é minha, não é da Noeli, não é de Santa Maria, são as metas da ONU. A Organização Mundial da Saúde propôs isso. Noeli, eu vi que tu gostou da ideia, né? Sorriu bastante, né? Eu atendeu muito, talvez alguma coisa, seminário de enfermagem, né? Eu admiro toda essa garra do Dr. Sérgio, entende? E ele acredita muito nisso aqui, ele conseguiu me contaminar nessa possível implantação de um centro, entende? Eu acho que isso aqui é o futuro, eu acho que a gente tem que pensar assim, e ele consegue enxergar isso aí muito lá na frente, né? E eu acho que vai ser um grande local interdisciplinar, de novo eu chamo a atenção, que o futuro é esse, o futuro é a gente ser vista por todos esses profissionais para a gente poder realmente ser contentado nas dificuldades que a gente vai apresentando com o passar do tempo, né? Eu estou vendo aqui um dos temas de você, por exemplo, reabilitação cardiopulmonar, né? Eu me lembro do fato de eu ter um problema de asma,
mas eu tenho que ir ao médico que tem que me acelerar a minha pressão sanguínea, né? É impressionante como tem essa ligação, né? O coração, pulmão, né, pessoal? É, essa tua pergunta também é muito interessante, porque você viu quando eu fiz a introdução agora nas doenças crônicas não transmissíveis, elas são ponteadas, que a prevalência é maior, por doença cardiovascular. Logo na sequência vem o câncer, onde já entra o câncer de pulmão também, as doenças pulmonares, como enfisema, asma e outras doenças, se beneficiam desses programas de atividade física, de orientação nutricional, da busca do peso, e as doenças metabólicas. Para comentar uma coisa a respeito dessa questão de metabólica, eu também queria comentar uma coisa. Teve um médico que disse uma coisa muito certa. Se diabetes e hipertensão doesse, não teria nem diabético nem hipertenso. Mas não dói, as pessoas não sentem. Só que quando se dão conta, a doença já está muito avançada. Por isso mesmo, já alguns cardiologistas, eu já tinha assistido uma reunião de um evento internacional que chama-se Brasil Prevente, e convida palestrantes da Europa e dos Estados Unidos tá, para abordar esse assunto. E nesse assunto, nesse Brasil Prevente, um médico disse, e agora o Dr. Eugene Braunwald, que é um dos maiores nomes da cardiologia mundial, disse que a prevenção deve ser primordial, não preventiva e nem secundária. Por que primordial? É porque já na criança tem que começar a atuar. Então, as crianças de hoje têm um índice de obesidade já preocupante. Nessa mesma jornada já tem dois trabalhos de revisão abordando esse assunto. Então, em resumo, eu acho que o momento é muito oportuno para isso. Vamos falar a respeito do evento em si. O senhor é um palestrante, quem mais vem fazer as palestras aqui, doutor? Não é uma ideia lembrar de quem está vindo de destaque. Foi muito importante essa pergunta, porque eu queria dizer o seguinte. A gente conseguiu, depois de uma certa insistência, a participação de uma pessoa que foi o presidente da Sociedade Brasileira de Cardiologia de 2010 até 2011, por aí. E ele foi um dos primeiros a dizer que o cardiologista brasileiro era ótimo para tratar, mas ele não sabia prevenir. Ele disse que quem é bom em prevenção são os epidemiologistas. E aí citou a poliomielite, a AIDS, como sucessos que têm sido obtidos na medicina brasileira. E então, dá para ter uma ideia do enfoque que esse homem deu quando esteve na presidência da Sociedade de Cardiologia. E ele vai falar sobre a situação atual disso no Brasil e também sobre a cardiopatia isquêmica, em particular. E uma outra pessoa que vale a pena comentar também é o Dr. Thales de Carvalho. Ele é um cardiologista preocupado com essa atividade física, com prevenção. Ele trabalha em Santa Catarina e foi o editor das diretrizes sobre prevenção de doenças cardiopulmonar e metabólica. Então, das quatro doenças, ele pegou três. E é muito. E além disso, tem outros participantes que também são pessoas aqui do Rio Grande do Sul com uma longa experiência nesse ramo de atividade. Por que convidar essas pessoas? Porque, na verdade, são pessoas que têm a nos ensinar. Nós estamos começando nessa atividade, mesmo com 10 anos, com 7 anos de experiência, nós temos muito que aprender nisso ainda. E seguramente essas pessoas vão provavelmente nos ajudar até na elaboração do projeto, isso que eu tenho em mente. E além disso, vão dar um prestígio enorme à jornada, né, professor? É. Noeli, então, quando, onde vai ser realizada e quem pode participar? Bom, a jornada, então, é a primeira jornada de cardiologia do USM. Ela vai acontecer na próxima sexta-feira, todo dia, e sábado, manhã e tarde, no Auditório Gulerpe, aquele auditório anexo ao Hospital Universitário. Ainda temos algumas vagas, já estamos com aproximadamente 200 inscritos. Os trabalhos também já estão sendo avaliados. Em torno de 32 trabalhos científicos a gente conseguiu, né, selecionar. Está tudo indo bem tranquilo. Então, quem ainda não se inscreveu pode acessar a página do USM. Tem um linkzinho abaixo, ali na página do Hospital Universitário, clica ali e ainda consegue fazer a sua inscrição. É a sua logomarca aqui. É, clica nesse linkzinho do coraçãozinho.
e esperamos a população, né? Porque no sábado de tarde a gente tem uma atividade juntamente com a apresentação dos trabalhos, nós vamos ter uma atividade que são duas oficinas. E aí vai ter população também. É sobre alimentação saudável, com a nutricionista. Onde vai ser isso? Vai ser ali também, no hospital. Tá? A gente vai se encontrar ali e vai ir para a turma do IC trabalhar com alimentação saudável com a Nutri. E eu e o Dr. Sérgio vamos estar fazendo uma oficina também de suporte básico de vida, aquelas orientações que a população deve fazer no momento de uma parada cardíaca, como atuar numa massagem cardíaca, um trabalho que a gente já vem desenvolvendo há 2 anos ali no hospital e que a gente acha que o leigo tem que estar também bem informado e saber o que fazer e como fazer para ajudar aquela pessoa que sofreu um mal súbito. Então, em resumo, é isso aí. É verdade. Olha, eu digo assim, sucesso para vocês, eu digo sucesso para mim também, né? Porque isso aí depende do sucesso de vocês também, é o nosso sucesso. Então, olha, tudo de bom para vocês. Parabéns pela iniciativa, né? Obrigado por terem vindo. Obrigada. Né? E dispõe sempre da gente, ok? Tá bom, okay. Obrigada. Então, conversamos então com o professor Dr. Sérgio Nunes Pereira, que também é com a enfermeira Noeli Terezinha Nanderdal, lá do USM, sobre a primeira jornada de cardiologia do USM. Bom, esse programa pode ser revisto também nos horários alternativos aqui da TV Campus e no YouTube, né? E a TV Campus também está por aqui. Obrigado pela atenção. Até uma próxima. Obrigado. Até lá.